Pois é, Zé conseguiu! Oi, Ana Célia, seja bem-vinda! Tô aqui compartilhando nos grupos do WhatsApp. Se vocês puderem me ajudar aí, dá uma força, obrigada. Oi, Pri! Oi, Vilma! Oi, Solange Sol! Peraí que eu já. Esqueci de compartilhar, acho que foi nesse aqui. Não, eu já coloquei. Eita. Ah, tá com dados móveis. Oi, Paula. Não voltou a internet? Eita. Enquanto eu vou compartilhando. Oi, Rita Anzi, seja bem-vinda. Enquanto eu for compartilhando, se vocês puderem compartilhar, agradeço. Roseli Brito, seja bem-vinda. Eu acho que foi aqui que eu não consegui, não coloquei. Eu já coloquei aqui. Eu tô doida. Eliana Leal, Helena Mourão. Deixa eu. Olha, aqui nesse meu celular não aparece o nome de ninguém. Oi, Zaneide, Cleonil. Eu vou compartilhando enquanto vocês compartilham também. E aí vai chegando mais pessoas. Ana Tavares, Solange Mantovani, boa tarde, Mari Prudêncio, eita, obrigada, Cléo. Ai, Adir Zonzi Sucaça, seja bem-vindo. Oi, Cristiane, tem live da Cris às 6, né, Cris? Sônia Delgado. Nossa, quando eu conheci a Cléo na Mega, eu acho que a gente vai rir a Mega inteira. A gente vai ficar rindo na Mega tempo todo. Não vou aguentar da risada. Não vou aguentar de tanto rir. Patrícia Oliveira. Já compartilhou? Obrigada. Maria de Luz, seja bem-vinda. Chamem as amigas no WhatsApp. Marquem as amigas aqui. Enquanto isso, eu tô chamando também. Obrigada, Cris, por compartilhar. Sônia Delgado. Rosa Maria Carnevale. Eu vou na Mega dia 29. Obrigada, Cléo. Eliane Santiago. Dia 29 eu vou na Mega. Deixa eu ver aqui. Deixa eu entrar mais um pouquinho, gente, só. Se puderem marcar as amigas. Chama a Rosa Porto. Às 18 horas, né? A live da Cris. Obrigada, Eliane Santiago. Eu vou compartilhando aqui. Obrigada, Solange, Paula. É verdade, Cléo. Cadê meu grupo aqui para eu compartilhar? Achei. Bom, 24 pessoas está ótimo. Quem puder me ajudar aí nos compartilhamentos, agradeço muito. Enquanto isso, eu estou compartilhando aqui em alguns grupos que eu sei que eles aceitam. Bom. Oi, Annalise, seja bem-vinda, lindona. Jancira, olha que engraçado, gente. Apareceu aqui, Annalise e Jancira. Aqui nesse celular não apareceu. Ai, gente, ó, vou contar uma coisa, viu? Eu tô com dois celulares que, se juntar os dois, não presta nenhum. Olha, ó. Olha, agora que eu tô vendo. A Priscila, a Annalise, a Cibele, da Isabel Botelho. Ó, gente, vão falando se tá claro, se tá escuro. Hoje eu vou fazer o sorteio de quem comprou a rifa dessa caixa aqui.
Oi, Cida Freitas, seja bem-vinda. Obrigada por chamarem as amigas, por compartilharem. O valor da entrada eu acho que é 30, Priscila, mas eu ouvi dizer que seria bom comprar pela internet, porque diz que lá na entrada é lotado. Ó, vou fazer o sorteio dessa rifa. Oi, Márcia Bete. E dessas duas caixas que tem material para artesanato. Esqueci de fazer um papelzinho, que eu sempre faço. Pera aí, gente. Eu sempre faço. Hoje, é feriado em Passo Fundo. Oh, meu Deus. Ai, virei. Oi, Cidinha Santana. É feriado onde? Em Passo Fundo? É isso? Subiu, não consegui mexer no. Vou colocar assim, caixa 1. Caixa 1. Caixa 2. Eu gosto de fazer assim. Ai, Ana, me lembra. Tem um grupo, eu acho que no Facebook, é Mega Artesanal. Eu vou. Oi, Angela Guzzo. Ah, feriado em Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Eu acho que tem um grupo no Facebook. Ou coloca assim no Google. Às vezes eu coloco assim, onde comprar o ingresso da Mega Artesanal de 2022. Aí aparece. Oi, Fátima Valinha, é feriado aí? Oi, Bispa. Ó, gente, eu vou colocar aqui, ó. Eu vou fazer o sorteio rapidinho. Sim, vendi, obrigada. Oi, Eliane. Ó, caixa 1. Caixa 2, caixa 3. Vou rapidinho falar o nome. Tá, gente? É rapidinho. Enquanto isso, vocês vão chamando as amigas, vão compartilhando. Chama a Rosa Porto. Quem mais? Cristina Trindade, seja bem-vinda. Bom, a Gilda Helena escolheu o Juliano Casaré. Dani, será que comprei? Não, nessa não. Gilda Helena comprou Rodrigo Lombardi. Olha, Gilda Helena comprou Osmar Prado. É, Gilda Helena comprou Dira Paz. Cuidado com a internet, ingresso falso. Ah, tem que ser no site da Mega, é. A Mari Prudêncio comprou Richard Gere. É, Márcia Conte. Cadê a Márcia Conte? Comprou Tony Ramos. Obrigada, gente, por chamar. É rapidinho, tá? A Solange Sol comprou Rodrigo Faro. A Bruna Marquezine foi a Solange Sol. Delma Gonçalves, boa tarde. Seja bem-vinda. Tô fazendo aqui o sorteio da rifa rapidinho. A Lili Negrão comprou Ivete Sangalo. Se vocês puderem marcar a Lili Negrão. Oi, Elizabeth. Marcos Palmeira foi a Gilda Helena. Sônia Margarete Cremachi. Boa tarde, seja bem-vinda, Porto Ferreira. Que legal. É, Gilda Helena comprou Pedro Bial. Obrigada, Cibele, por compartilhar. Muito obrigada. Cláudia Raia foi a Pri. Chay Suede foi a Pri. Oi, Silvana Lemos, seja bem-vinda. Obrigada por chamar as amigas, gente. A Rosa Porto escolheu Juliana Paz. Oi, Regina Mota, seja bem-vinda. E a Mari Prudence compra outra torre. Ah, ela comprou o Brad Pitt, eu acho. Pera aí. Grazi Massafera foi a Márcia Conte.
Miriam Jussara, Wagner Moura, se alguém puder chamar Miriam Jussara, obrigada por chamarem. Luciano Huck foi a Gilda Helena. Reinaldo Gianecchini foi a Miriam Jussara Cândido. A Lili Negrão escolheu Marcos Mion. Oi, Tereza, Cristina Vilela. Oi, Tati, seja bem-vinda. Matheus Solano foi a Sol Mantovani que escolheu. Obrigada, Tati. Giovanna Antonelli foi a Heloísa do Espaço da Arte. Se vocês puderem chamar, ela tá. Ai, obrigada, Cris. Olha lá o site oficial, gente, que organiza a Mega. Cris, coloca direitinho o horário da live. A Cris vai fazer live às 18. Depois tem a live da Aninha, 8h30. A Gilda Helena escolheu Felipe Camargo. Ah, legal, Bispa. Depois mostra pra gente o que é que você tá fazendo. A Kelly Mourão escolheu Murilo Benício. Se puderem chamar a Kelly Mourão. Obrigada, Bispa. Muito obrigada. Sol Mantovani escolheu a Larissa Manoela. A Pri escolheu o Almir Sater. Ando devagar. Ih, não pode cantar música. Eu ia cantar música, eu adoro essa música. Lázaro Ramos foi a Gilda Helena. Oi, Maria José Silva de Campos. Tudo bom? Tô fazendo aqui o. Brad Pitt foi a Mari Prudêncio que escolheu. Então, gente, eu ouvi falar que é melhor comprar antes. O preço eu acho que é o mesmo, porque me falaram que para comprar lá na hora é um caos, que é muita gente. Eu acho que perde um tempão só comprando. Hoje é o sorteio de uma rifa que eu fiz e vou fazer live. Vou fazer o sorteio rapidinho. Ah, o Gabriel Sater, esqueci, verdade, eu gosto tanto. Isis Valverde foi a Pri. E eu vou fazer live também, é sorteio live. Oi, Sandra Riato, tudo bem? A Miriam Jussara escolheu a Camila Pitanga. E a Miriam Jussara escolheu Tom Cruise. Oi, boa tarde, Sandra. Ah, tem outra coisa que eu esqueci de fazer. Aqui estão os nomes, tá? Então eu sempre faço assim, olha. Peraí. Eu sorteio a caixa. Travou? Travou para todo mundo? Lá as filas são enormes para comprar ingresso. Melhor comprar antes, porque assim não perde tempo para entrar. Ah! Um, dois, três. Eu sempre gosto de sortear o número primeiro da caixa. Então, gente, aqui vai ser caixa 1. Oi, Linda Si! Caixa 1, caixa 2, caixa 3. Ah, voltou? Deixa eu pegar uma caixinha. Deixa eu ver se essa tá vazia. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui os números. Eu gosto de sortear a caixa e depois eu sorteio o nome da pessoa. Então vamos lá. Dá pra ver, né? São duas caixas de MDF com produtos de artesanato e essa caixa que eu fiz no curso, no meu curso. Então vamos lá. Caixa 1 pra cá, né? Ó. Aqui eu vou sortear a caixa. Então ó. Vamos ver que caixa. Número 3, a caixa do curso, a caixa dama. Vamos ver quem vai ganhar.
Número 3, a caixa dama. Então, tô sorteando essa aqui, ó, gente, tá? E aqui estão os nomes. Ó, não tô vendo nada, vou sacudir bastante. Ó, não tô olhando. Peguei. Vamos ver quem vai ganhar. Foi quem escolheu o Pedro Bial, a Gilda Helena. A Gilda Helena ganhou essa caixa. Eu acho que ela tá em aula. Ela falou que ia estar em aula. Então, eu vou colocar aqui dentro. Gilda Helena. Saiu Pedro Bial. Vou colocar aqui. Ela ganhou essa caixa, Gilda Helena. Agora vamos ver. Eu acho que não tá subindo os comentários. Não estava, gente. Desculpa se apareceu alguém e eu não vi, porque eu tenho que mexer para subir. Vamos ver. Caixa 2. Se bem que os materiais são quase os mesmos, tá? Os materiais de artesanato. Caixa 2. Vamos ver quem vai ganhar. Cadê a tampinha? Oi, Eliana Fancy. Oi, Kellen. Não vi. Vamos ver quem vai ganhar. Caixa 2. Oi, Socorro Rodrigues. Obrigada, Socorro. Ivone Anselmo. Gente! A Gilda Helena ganhou. Ela escolheu o Juliano Casaré. Ganhou a caixinha com artesanatos. Ai, que barato. Vou colocar aqui dentro. Ai, que barato, gente. Agora a caixinha. É caixinha 1 agora, né? Tô doida, deixa eu ver. Gente, se eu perder algum comentário, é porque meu celular ele trava os comentários, eu tenho que puxar para um lado e para o outro. A caixinha 1, vamos ver quem vai ganhar a caixinha 1. Obrigada, Pri. Isso que tem uma placa dela guardada que ela ganhou numa outra rifa. Ô, sortuda! Hoje é o dia da Gilda. Vamos ver quem vai ganhar essa caixa de artesanato. Não creio, gente. Gilda Helena. Ela escolheu Lázaro Ramos. A Gilda Helena ganhou outra caixinha de artesanato. Gente, ela ganhou os 3 prêmios. Vocês viram que eu fiz aqui tudo aqui na hora. Mas eu. Vocês viram, eu fiz tudo aqui na hora. Eu sacudi. Eu vou ver se depois eu vejo um outro. Sorteio outra coisa. Tem o meu curso. Os 3 prêmios, gente. Olha, vamos fazer o seguinte. Eu tô montando um curso maravilhoso. Vamos anotar aqui. Eu vou então, com esses nomes, acho que só tem o nome dela. É porque ela comprou bastante, ela comprou bastante. Gente, eu vou fazer o seguinte, vai ter um curso muito top. Eu ainda estou elaborando, mas vai ser muito legal. Vou ver ainda a data. Então, eu vou sortear daqui quem me ajudou na rifa. E me lembre também de fazer aí na live, tá? É verdade. É curso, 20 de setembro. Então, eu vou sortear duas vagas para quem me ajudou na rifa, tá, gente? Vou sortear duas vagas no meu curso que eu tô montando, vou ver a data ainda. E vou sortear depois aqui na live mais um curso, tá?
Oi, Vivi Tacla. Ai, não vou olhar. Vamos ver quem vai ganhar o curso. Adivinha? Helena que escolheu Felipe Camargo, gente. Vou colocar aqui curso. Gente, ela tá com sorte. A gente tem que falar pra ela jogar na cena lá na Mega. Sei lá, até esqueci. Gildelena. Gente do céu! Isso que ela tá dando aula, hein? Vamos lá, segundo curso. Ela ganhou o quê? Um curso! Amém! Ela comprou bastante número! Ai, obrigada, Socorro! Muito obrigada! Muito obrigada pelo compartilhamento! Ela comprou bastante, Solange! Gente, vamos ver quem vai ganhar o segundo. O segundo curso. Miriam Jussara, que escolheu Camila Pitanga. Se vocês puderem chamar Miriam Jussara. Miriam Jussara escolheu Camila Pitanga. Então, eu sorteei. Quem me ajudou na rifa, eu sorteei o meu curso. Eu sorteei duas vagas no meu curso. Cadê a Gilda? Tudo bem, gente? Vou colocar aqui. Gente, muito obrigada pela força que todo mundo me deu. Mais um curso? Mais um curso. Pera aí. Depois eu não posso. Mais um curso. Patrícia Garnier Omelli. Ela merece muito, é justo. Ah, obrigada, Mari. Mais um curso. Deixa eu escrever aqui. Patrícia. Ah, é, Patrícia, Sá! Patrícia Gameiro Ornelli. Oi, Pati! Aqui, curso Márcia Conte. Curso Márcia Conte. Então, e aí na live, no final, eu vou sortear. Quantos compartilhamentos tem, gente? Eu vou sortear também o curso aqui na live. Bom, bora pra live, né? Deixa eu ver que horas são, senão a gente atrasa a Cris Moraes. Coitada da Cristiane. Ela extrapolou a Gilda. Eu não tô dizendo que não merece, meninas, mas deixa o povo. Eu fico, não gosto de perder. Ah! 113? Bora aumentar esses compartilhamentos para 150? Se tiver 150. Não, mas é normal mesmo. Se tiver 150, a partir de 150, eu faço o sorteio do curso. Ficou claro? Gente, eu vou fazer uma caixa dama com. Obrigada, Pati. Nossa, já 121 quatro vezes sorteado, misericórdia nasceu com. Eu vou fazer uma caixa dama
Eu vou tirar um pouquinho os comentários, que senão eu fico tagarelando. Qualquer coisa vocês falem. Se alguém chegar. Ai, tá claro. Eu vejo por aqui. Oi, Tânia! Então, gente, uma caixa dama com tecido sublimático da Alessandra Venâncio. Então, gente, olha só. Se tiver ruim, vocês podem me falar. Eu pintei aqui com essa tinta PVA Terracota da Acrilex. Pintei tudo aqui. Aqui, ó. Tá muito claro, ô, meu pai. Pintei com marfim PVA da Acrilex. Pintei aqui. Se tiver muito claro, vocês me falem, porque aqui eu tô vendo tudo claro. Então, gente, agora eu vou fazer uma técnica linda, linda, que eu me inspirei na Alessandra Venâncio. Eu achei lindo. E é uma técnica tão simples que fica muito bonito. Então, é o seguinte. Tô achando que tá muito perto, peraí. Eu toco, fica mais claro, mais escuro. Oi, Lili! Compartilha aí! Bora chegar mais de 150! Então, gente, eu vou usar a tinta acrílica fosca marrom da Acrilex. Vou pôr um pouquinho aqui, ó. Tá? Ó, tinta acrílica marrom da Acrilex. Eu vou pegar essa esponjinha, gente. Esponjinha simples, olha. Eu dei umas furadinhas nela aqui, ó. Tá? Oi, Kelly Mourão! E aí, gente? Eu vou jogar água aqui, ó. Vou jogar uma água. O que que eu vou fazer? Vou pegar esse lado furadinho. Vou molhar assim, ó. Molhar a buchinha e pegar a tinta marrom e colocar aqui, ó. Colocar na água. Vou jogar mais água. Vamos ver. Pego aqui a tinta. Ó. Fica bem aguado. Bem aguado. E aí, ó, você vem aqui e faz assim. Aí você fala assim: ah, Daniela, tá muito aguado. Não gostei. Pega uma malha seca. Isso daqui é uma camiseta velha que eu cortei. Pega esse paninho seco, ó. E vai secando aqui, ó. Seca. Seca isso aqui que você fez. Seca tudinho. Vão vendo. Oi, Marilene. Oi, Lili. Boa tarde. Obrigada, Tânia. Gente, oi, Rosa Faramílio. Vai ter sorteio do meu curso, tá? Eu ainda tô planejando. E quem chegar, vocês vão dizendo que eu tô sem comentários aqui e aqui também trava. Bom, olha só como ficou. Mas eu quero usar outra corzinha pra dar uma. Coisinha mais bonitinha. Vou usar a tinta PVA da Acrilex Terracota. Ó. Tá dando pra ver, gente? Acho que tem que abaixar mais um pouquinho. Oi, Marilene! É nada.
Obrigada, Pri. Então, gente, eu vou pegar aqui, ó, com a mesma buchinha, mesmo que seja com a cor marrom, molha aqui, molha aqui. Ela tá espessa essa tinta, tá bem espessa. Vou dar mais uma molhada. Vou jogar mais água. Ó, faz como se fosse uma sopinha dela, ó. E aí, ó, vem aqui, ó, onde a gente colocou menos marrom, você também vem. Ó. Peraí que eu não tô enxergando muito bem. Eu também quero que vocês enxerguem. Ai, Dani, mas tá muito molhado, então vamos lá. Vamos secar. Vamos secar. Ah, mas ficou meio laranja. Vamos colocar então um pouquinho mais de marrom, né? Vou pegar um pouquinho mais de marrom. Aí você vai adequando como você quiser. Vou colocar só mais um pouquinho de marrom, jogar água, deixar aguadinho. Vamos lá. Vamos ver se assim fica legal. Ah, eu gostei mais assim, gente, ó. Olha só que efeito legal. Vamos fazer aqui, ó. Oi, Marilene. Alessandra. Gente, eu estou me inspirando numa live da Lê, né, Lê? Depois procurem lá na página Lê, a Lê Venâncio Artesanatos. Coloca a sua página, Lê. E quem tiver live, coloca o dia, o horário, tá, gente? Quem tiver rifa, coloca. E essa técnica eu me inspirei na live da Alessandra. Vamos lá. Vamos colocar marrom. Acrílico, vamos molhar, usar a mesma buchinha e vamos lá. Eu acho que eu coloquei muito, mas a gente vai dar uma secadinha. Pode ver que com os buraquinhos ela fica com uns efeitos diferentes. Aí você seca. Agora vamos colocar aqui terracota. O que eu aprontei? Linda Si. Isso aí, gente. Vamos colocar. Oi, Márcia Cordeiro. Vou usar hoje as pedrarias da Márcia Cordeiro. Vou usar tecido sublimático e de cortiça da Alessandra Venâncio. É, vou usar extenso tamaco. Então vamos lá colocar a tinta terracota. Ela tá bem grossa. Vou molhar mais um pouquinho. Vocês viram, gente, que é assim, é uma técnica bem fácil e fica muito bonita. Agora, ó. Quem? Ah, sim, a Miriam ganhou uma aula no curso. Num curso novo. Ó, a terracota. Vocês viram que com uma técnica simples, vocês podem fazer um efeito muito legal. Agora vamos dar uma secadinha aqui, ó.
Deixa eu ver aqui. Gente, aqui tá ficando escuro. Eu vou colocar mais um pouquinho de marrom, tá? Gislaine! Vou tirar o excesso aqui, ó. Tirei um pouquinho do excesso numa toalhinha e vou colocar um pouquinho desse marrom aqui. Só pra dar uma quebrada no terracota. Pronto, ó. Eu tenho que tirar e entrar. Olha, gente, olha. Vou fazer esse lado agora. Viu como é rápido, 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 rápido? E fica um efeito muito legal. Agora eu vou colocar o marrom. Já tá aguado aqui, tá, gente? Vamos lá. Vou colocar mais devagar, tá? Pra pegar o efeito que eu cortei da buchinha. Vou colocar mais aqui, mais aqui. Aí, para tirar esse aguado, vamos lá com o pano. Travou. Oi, Isilda. Oi, Márcia Cordeiro. E agora, melhorou, gente? Agora, gente. Acho que eu vou colocar um pouquinho. Agora vamos de terracota. Ela tá bem grossinha essa daqui. É PVA terracota da Acrilex. Opa! Nossa, tá bem grossa. Deixa eu ver se melhorou. Celina Cunha, socorro. Legal, Cida. Isso aí, gente. Eu faço assim também, gente. Eu assisto vocês com o celular do meu lado e vou fazendo artesanato. Molhei bem aqui, ó, a tinta terracota. E vamos passar. Passar mais devagar, para fazer um efeito com a mão mais leve. Porque eu tava com a mão meio dura. Ó, vou fazer aqui embaixo, tá? Já vamos fazer tudo. Vou pegar aqui, ó, que ela já tá bem aguada. Pera, deixa eu só tirar um pouquinho do excesso aqui nesse pano, ó. Vou apertar. Deixa eu colocar aqui os comentários, ver se. Obrigada, Eliana. Rosa Faramírio, boa tarde, seja bem-vinda. Ó, vou pegar agora o marrom, que já tá bem úmido. E vou fazer com a mão mais leve. Obrigada, Analice, com a mão mais leve, que ela tem. Eu tirei uns pedacinhos. Olga Gaspar, do Rio de Janeiro, seja bem-vinda. Isso aí, não se preocupa, Cris. Obrigada, Ana. Ó, vamos fazer devagar. Vai rodando. Me inspirei na live da Alessandra Venâncio. Eu achei tão lindo um efeito assim simples e deixa a caixa muito linda. Agora vem com paninho. Tira o excesso. Vânia Denise, obrigada, Liodete, Cida, Miriam. Muito obrigada, Fátima Marques. Quantos compartilhamentos já estamos?
Agora vamos colocar aqui a terracota. Obrigada, Nalice. Obrigada, Olga. Vamos lá. Ó, a buchinha já tá bem úmida. Então vamos lá. E assim, todo mundo tem uma buchinha, né? É fácil, rápido. Você pode escolher a cor que você quiser, fazer a junção que você quiser. Oi, Rosana Cristina! Oi, Nazaré Rufino! Obrigada, Rosana! Só que eu achei que ficou bem. Nem me fala, Kelly. Ai, que delícia! Ficou bem cor de laranja. Deixa eu dar uma quebrada nesse terracota. Eu vou pegar um pouquinho do marrom. A gente vai adaptando, entendeu? Conforme o gosto que você quiser. Oi, Solange, obrigada. Anali Oliveira, vocês não falaram mal de eu, não, né? Essa Kelly. Deixa eu ó como ficou. Aqui embaixo ficou mais alaranjado, né? Mas eu gostei assim. Vamos deixar secar um pouquinho aqui sozinha. Agora olha só. Em primeiro lugar, eu olha. Oi, Linete. Obrigada, Marilene. Alessandra, eu tô fazendo o efeito da tua live, que eu adorei. Ana Maria, obrigada. Opa, 159 compartilhamentos. Ó, se chegar a 200, eu vou fazer três sorteios. Três, vou colocar aqui, três. Três sorteios do meu curso. Três. Coloquei aqui três para não esquecer. Então, gente, vocês sabem que eu sempre já venho assim com a peça mais ou menos pronta. Coloquei goma laca, a base é acrílica branca. A imagem tá embaçada porque meu celular que não tá muito legal. E depois da base acrílica branca, eu coloquei essa cor marfim. Rose Campos, boa tarde, seja bem-vinda. Marilene, obrigada. Então, eu vou fazer o seguinte, gente, aqui eu pintei de terracota. E eu vou bater um stencil. Cadê uma? Tá bom, Sônia? Sônia Margarete, obrigada. Está ótima, obrigada. 163! Fogo no parquinho. Kátia Dutra, seja bem-vinda. Agora com a tinta branca, eu vou bater um stencil que vai ficar muito top. Ô Dani, me fala uma coisa. Depois do seu tratamento, você não teve mais aquelas enxaquecas? Depois do tratamento, algumas vezes tive. Mas assim, com menos intensidade, graças a Deus, porque tava demais, né? Eu tava indo pro hospital o tempo inteiro, então diminuiu bastante. E agora eu tô fazendo um tratamento com remédios preventivos, com neuro, né? E simbora. Ah, Linete!
gente não viu. Gente, aqui na caixa, eu vou bater esse extenso da Tamaco a 3022. Eu pensei que você estivesse brincando, Priscila. É, tamanho 15 por 20 a 3022. Ó. Deixa eu vou prender com uma fita crepe para ficar bem. Cadê a fita crepe? Gente, essa caixa vai ficar muito legal. Muito, muito, muito. Dá pra ver? Tá dando pra ver? Ó, aqui, vou fazer que nem vocês fazem, ó. Mesmo assim, ainda fica. E o Mamorim, Rosemary, Guerra, sejam bem-vindas. Ó. Tô cortando aqui pra não ficar muito. Mas não cortei a referência. É o A, 30, 22, 15 por 20. Opa, encaixou direitinho como eu queria. Vou colocar a fita pra prender bem. Dá pra enxergar? Extenso da Tamaco. Obrigada, Priscila! Então, eu vou bater aqui. É, né? É bom porque daí fica direitinho, fica certinho aqui. A gente não estraga, não estragou o desenho. Pronto. Eu vou pegar esse pituá da Castelo, número 2, C556. E vou pegar aqui um pouquinho da tinta branca. Deixa eu tirar o excesso aqui. Deixa eu colocar isso aqui. Hoje eu tô achando que eu fiquei muito espaçosa, que não dá pra ver. Lindo esse extenso, né? Oi, Ceci! Tudo bem? Deixa eu ver se tá legal aqui. Ainda tá bem molhado. Deixa eu dar uma olhadinha, gente, se tá bem molhado. Se não achar. Ele tá bem molhado ainda. Pera aí. Toda hora eu tenho que levantar aqui os comentários. Olha quantos comentários. Gostou desse extenso, né? Ele é lindo. Deixa eu ver. Eu acho que agora melhorou. Dá pra ver, né? Tô voltando um pouquinho pra ficar mais branquinho. Vocês vão ver que essa caixa vai ficar muito fofa. Muito linda. Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui tem excesso. Ó. Como o pituá você consegue usar bastante. Deixa eu só pegar mais um pouquinho. A numeração A
30x22. O tamanho é 15 por 20. Obrigada. Isso, compartilhe em modo público para participar do sorteio. Só que o sorteio, gente, eu vou fazer de números porque eu não estou conseguindo mais fazer aquele sorteio do sorteador. Tudo bem? Depois me falem aí. Vou pegar mais um pouquinho. Tô passando mais um pouquinho, tá, gente? Pra ficar bem branquinho. Deixa eu ver o que eu vou colocar. Se já deu. Isso. 15 por 20. Tem que ficar clicando pra. Porque tá claro pra mim. Não tô, eu mesma não tô enxergando. Agora sim. Deixa eu ver. Gente, o meio eu não vou precisar colocar. Porque eu vou colocar uma tag de cortiça da Alessandra Venâncio. Vou tirar aqui. Olha como ele é lindo. Deixa eu só dar uma secada. Obrigada, Rosemary Guerra. E agora vou usar a cola branca. Ai, deixa eu guardar aqui essa tinta branca. Coloquei tanta tinta branca. Agora, gente, eu vou usar essa tag dama de cortiça da Alessandra Venâncio. Olha que bonitinho, gente, que lindo aqui esse detalhe em dourado. Então, ó, é bem rápido e fácil de colar. Você pega a cola branca de artesanato. Até vou colocar assim, ó. Ela cola super fácil, vai espalhando. Não precisa colocar cola instantânea. Ó, tô espalhando bem. Vou pegar aqui o excesso para espalhar bem. Coloquei bem nas pontas. Vamos lá. Bem devagar agora. Linda, né, Marilene? Que eu coloquei, não coloquei tanta cola, ó, mas já segurou. Aqui eu tô querendo. Ai, são maravilhosas, né, Silvana Lemos? As tags de EVA rendadas da Ned Borron são lindas, né? Eu acho, gente, que aqui nas flores eu vou ver se eu coloco umas pedrarias. Eu tenho dourada. Eu devia ter pensado nisso. Eu acho que dourada vai ficar legal porque ela tá dourada aqui. Olha, gente. Agora vamos fazer o seguinte. Aqui, sabe aquele efeito que eu fiz ali na caixa? Eu fiz aqui também. Aqui também, aqui também.
E aqui eu vou usar o tecido sublimático lindo e maravilhoso da Alessandra Venâncio. Olha só, gente. Olha que lindo. Ele tá assim porque eu cortei só um pedacinho e minha tesoura tava cega, mas quando eu for colar, vai ficar bem ajeitadinho. Então vamos lá. Deixa eu colocar isso daqui na água, esse pincel. Vou pegar a. Olha, passou tantos comentários. Obrigada, gente. Muito obrigada. Desculpa se eu não ver alguns comentários, tá? Vamos lá. Agora passar cola branca para colar esse tecido. Não precisa de tanta cola. Vamos ver. Vamos espalhar a cola. Vamos espalhar bem espalhadinho. Acho que já tá bom. Cadê a minha espátula? Eu guardei minha espátula. Eu peguei. Não creio. Lindo esse tecido, né? Vamos lá. Deixou. Ó, como fica fácil, não, se você não colocar muita cola para você ir ajeitando, ó. Eu fiz uma marcação aqui com um lápis bem assim, não dá nem para enxergar. Peraí que eu quero colocar mais para cá. Vocês viram que deu para eu mexer bastante. Oi, Raquel! Ai, obrigada, socorro! Ó. Deixa eu colocar. Cadê meu pincel de cola? Um pouquinho aqui, ó. Ah, não, tá bem colado. Gente, esses fios é que eu cortei com essa minha tesourinha cega. Não vai ficar assim, tá? Essa minha tesourinha aqui era tão boa. Alguém pegou e estragou. Depois eu vou usar as pedrarias da Márcia Cordeiro, que está aí na live. Tô arrumando aqui esse tecido. Quem vende esse tecido é a Alessandra Venâncio. Tem, vão lá no Instagram ou no Facebook Ale Venâncio Artesanatos, Ale Venâncio Artesanatos, que vocês vão ver. Tem tag de cortiça, esses nomezinhos. O tecido você compra com a Alessandra Venâncio. Olha, gente, os nomes com telefone. Quando vocês acabarem a peça, coloca no fundo da peça. Eu vou colocar para vocês verem. Ó, eu vou deixar secando um pouquinho enquanto eu venho pra cá. Deixa eu ver uma coisa. Vou dar uma lixadinha. O tecido. Deixa eu ver. Ele. Isso, Alessandra Venâncio. Gostou, Bispa? Vou dar uma lixadinha, tá, gente? Que eu esqueci de lixar aqui.
só para a peça ficar bem lisinha. E vocês podem ver que cada parte forma um efeito. Não é assim, ai, totalmente igual, igual. Mas fica a caixa todinha bonita. Oi, Eunice Rangel, seja bem-vinda. Deixa eu ver agora. Deixar ela aqui. Deixa eu secar aqui. Agora, gente. Deixa eu ver que horas são. Dá tempo. Que a Cris entra às 6. Eu vou fazer um lado só pra dar tempo. Senão a gente vai atrasar a Cris Moraes. Gente, essa renda, ela é muito delicada. É da Marilino. Ela não é minha parceira. A cor base é o marfim. Oi, Maria Antonieta! Val Nascimento, boa tarde. Então, gente, é a renda de biscuit da Marilino, que a dona Irneide comprou e me deu algumas de presente. Olha, ela é bem delicadinha. Pera aí, deixa eu pegar uma outra, que essa tá bem molinha. Ó. Deixa eu ver qual é o lado certo dela. Esse é o avesso. Eu vou pegar e passar cola com o rolinho. Ela é bem delicada. Ó, vou pegar esse rolinho, tá, gente? Vim aqui. Ó, vou segurar ela, passar a cola. Agora, ó, vou passar pra cá. Essa caixa tá cheia de coisinha linda. Ela tá com a cola. Agora eu vou vir aqui bem devagar. Oi, Suzy! Seja bem-vinda! Eu tava assistindo um pouco da sua live e eu tive que desligar para carregar o meu celular para poder fazer. Gente, aí ó, vem aqui e cola a renda. O que eu faço? As rendas eu tenho é da Marilino. Se não tiver marfim, você pode escolher um amarelo bebê, ou dependendo das cores que você vai colocar em cima, você vai fazendo a junção, vai vendo o que tem no tecido. Olha, aqui podia usar ocre, óleo rosa, podia usar um verde claro, tem várias nuances aqui, o tecido já diz. Então, deixa eu dar uma secadinha para ela aderir melhor aqui na caixa. Ó, eu já sinto ela pegar melhor na caixa. Lindo o tecido, né? Aqui eu não pegou a cola. Peraí, deixa eu botar essa cola aqui. Gente, eu ia fazer todos os lados, mas não vai dar tempo, porque senão. Então, o que que eu fiz? O que eu fiz desse lado aqui, eu vou mostrar só aqui, tá, gente? Porque senão não vai dar tempo. Então, vamos lá. Depois que eu fiz aquele efeito, depois que eu colei essa renda, eu vou pegar o pituar. Deixa eu secar ele. Deixa eu colocar essa buchinha aqui. Eu vou pegar a tinta marrom. Deixa eu virar. Porque meu celular tem que virar para ver os. Quantos compartilhamentos nós temos? Não tô conseguindo virar. Ó, subiu. Eu não tô vendo o que vocês estão falando. Para fazer, tem que ter o tecido.
Você pode usar para fazer essa caixa papel de scrap ou papel papel guardanapo, PD, papel de decupagem. E tem, olha, 169, gente. Bora para 200. E tem esses tecidos que são lindos que a Alessandra Venâncio vende. E assim, tem cada desenho lindo, cada coisa maravilhosa. Se você quiser um especial, pede para ela que ela faz. E ela faz esses daqui também de cortiça. Vou usar verniz. Verniz brilhante. Bem lembrado, que eu já tinha esquecido. Vamos lá, vamos usar. Cadê uma? Vamos usar tinta acrílica marrom. Deixa eu secar bem esse pituar. E agora, gente, eu vou fazer uma sombra. Vou pegar um pouquinho. Dá pra ver, ó. Deixa eu tirar bem, tá? Ó, tem bastante. Não quero muito, não. Vamos ver se já tá bom. Bora subir os compartilhamentos. Deixa eu ver se já tá bom. Já. Olha, gente, eu venho aqui no canto, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse cantinho? Eu venho, ó. Com movimentos rotatórios, ó. Pode ser até mais claro, tá? Ó, eu pego do canto e venho. Aqui de cima do canto, ó, e vem pra baixo. Eu vou fazer isso em todos os lados, tá? Ó, sempre movimentos. Ah, sua live vai ser sexta-feira, 4 da tarde? Estaremos lá, viu? Gente, quem tiver live, quem tiver rifa, pode colocar, viu? Obrigada, Paula. Ó, ainda tem tinta? Deixa eu ver. Olha, o sombreado dá uma outra vida, uma outra cara para a peça. Deixa eu dar mais uma reforçadinha aqui. Ai, não quero passar o horário da Cris. Pode sim, Cida. Pode colocar rifa, pode colocar. Gente, eu vou fazer esse mesmo efeito que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também, tá? Porque eu demorei bastante, tem 20 minutos para acabar a live, senão eu vou entrar no horário da Cris. Mas vai dar certo. Aí, gente, eu peguei essa. Obrigada, Olga. Agora, gente, a pátina metálica da Gliatti cobre. Peguei assim com o dedo mesmo, olha. Com o dedo e vim passando, ó, no relevo dela. Você vem com a pátina. Se você não tiver da Gliatti, pode ser da Corfix, da Acrilex. Vai passando. Aqui eu fiz o seguinte. Olá, gente, a rifa. Obrigada, Cris. A rifa da Cida, tá? A peça é muito linda. Eu vi a live dessa peça.
Gente, eu coloquei também junto com a pátina da metálica da Gliat Cobre, eu coloquei a pátina cera dourado solar também. Fiz uma junção. Por exemplo, ainda tá branco, eu vou pegar esse pincel aqui. Esse pincel veio, já vou mostrar para vocês. Deixa eu secar ele aqui. Gente, esse pincel tão velhinho, tão velhinho. E vou pegar mais um pouquinho de pátina com ele. Deixa eu espalhar aqui, ó. Tô tirando o excesso. Helena já comprou. Tô tirando um pouquinho do excesso, tá, gente? Agora eu vou passar aqui na parte que tá mais branquinha. Aí dá pra entrar melhor. Essas pátinas são tudo na vida. Isso aí, Cida. Ó, gente, ó. Ó, essa daqui eu coloquei mais o cobre. Joguei mais o cobre. Deixa eu pegar um pouquinho mais do cobre. Deixa eu dar um. Aí dá pra pintar todas as partes brancas. Ó, deixa eu ver se dá pra enxergar. Ó, tá vendo? Dá pra ver o meu Deus, sombreado, a renda com o efeito da pátina. Agora, gente, eu vou passar o verniz fosco antes que eu termine. Ou vou passar o verniz brilhante, que eu gosto bastante. Aqui, ó, já secou meu tecido. Deixa eu pegar o verniz que eu esqueci. Não entendi o que tu fez, estêncil? Aqui foi estêncil, foi esse estêncil aqui da Tamaco, ó, A3022. E no meio dele eu coloquei a tag de cortiça dama da Alessandra Venâncio. Agora aqui, gente, para eu terminar, eu vou colocar o verniz acrílico brilhante. Eu gosto bastante, tá? Eita. Que aconteceu? Botaram cola aqui. Nossa. Gente do céu. Será que eu consigo assim? Hein?
Acho que é porque minha mão tá com cera. Gente, eu vou pegar outro verniz. Me desculpem, esse verniz aqui, ó. Não sei qual é o nome dele, eu ganhei da Dona Erneide, tá? Eu ia passar o verniz brilhante, vou usar esse. É verdade, uso secador, sabe? É a pessoa que não pensa, né? Obrigada. Seria de mim se não fosse vocês, hein? Bom, vamos lá. Vou passar, tá, gente? Oi, Rosana, lindona! Rosana, me chama no WhatsApp pra eu te passar meu novo endereço, menina. Tô com saudade, você vai adorar aqui. Na Tolentino Filgueiras, é muito fácil. Ó, gente, vou passar em cima do tecido, tá? Ó, aqui ficou um pouquinho, pega mais. Antes de você terminar de fazer qualquer coisa, qualquer decoração, passe verniz. Vou passar só aqui, tá, gente? Pra, senão a gente. Vou guardar aqui. Vou passar na caixa toda, mas estou dando. Tudo que eu fiz aqui é o que eu vou fazer no resto da caixa, tá? Deixa eu pôr um pouquinho de secador. Eu sei que a vida da gente é muito corrida. Eu gosto de deixar secar naturalmente, mas como a gente tem, eu tagarelei bastante e eu não quero pegar o horário. Não é que eu não quero pegar o horário da criança. Vamos respeitar o horário, né? Agora, gente, eu vou usar uma moldura. Que vem essa moldura, vem com uns tecidos. Oi, Sônia Maria, seja bem-vinda. Essa moldura vem com os tecidos da Alessandra. Eu pintei de marfim, olha. Ó que graça que vai ficar. Então eu vou passar a cola branca. Vou passar aqui, ó, cola branca. Deixa eu pôr um aqui pra eu pegando daqui. Mas aí eu acho que você tem que pedir se você quer com moldura ou sem moldura. Não sei se a Alessandra ainda tá aí. Obrigada, gente. Eu acho que eu vou começar às 4 da tarde para não ficar muito em cima. Talvez, se tudo der certo, eu faça uma live na quinta-feira às 2 da tarde no Instagram. Vou ver, tá, gente? Oi, Nanda, Márcia Cordeiro. Dá um destaque essa moldura, né? E vai dar mais destaque com essas pedrarias, você vai ver. Ó. Olha só. Que lindo que fica. Eu vou na Mega dia 29. Obrigada, Nanda. Olha, gente, que legal. Vai mais coisa. Vamos lá. Tem umas coisas lindas aí.
Vou colocar a cola aqui no isopor e vou pegando. Agora, vou colocar um detalhe que vocês vão ficar babando. Obrigada, Paula, Patrícia Rachid, tudo bem? Gente, olha as pedrarias que eu sou apaixonada, da Márcia Cordeiro. A Márcia Cordeiro está aí na live. Pode pedir o telefone dela. E assim, ela tem. Oi, Gina Mouzinho, boa tarde, seja bem-vinda. Ela tem puxador de sapatinho, coisa mais linda, gente. Então vamos lá. Eu vou colocar a cola aqui. Vocês vão ver como vai ficar lindo. Olha. Esta figura você coloca com quê? Cola branca. Cola branca e passei verniz brilhante. Já deixei cortadinha. Deixa eu ver qual foi a maior. Essa aqui. Olha só, gente. Moldura, tecido e as pedrarias da Márcia Cordeiro. Como a peça fica rica. Só, eu tô colando com a cola branca e cola direitinho. Deixa eu colar bem aqui, prender bem. Linda, né? Olha aí, gente, a Márcia Cordeiro colocou o telefone dela. Obrigada, Olga. Deixa eu ver aqui. Aqui deu certinho. Vou colocar a cola aqui. Obrigada, Márcia Cordeiro, Wanda. Vou colocar aqui. E aqui embaixo, cadê o? Eu tinha deixado. Eu vou colocar esses pezinhos, tá, gente? Agora não, que senão não vai dar tempo. Ó. Olha aqui, ó. Olha que graça vai ficar. Agora eu vou fazer assim. Olha aqui, ó. Peraí. Eu vou colocar uma coisa e depois vou colocar os pezinhos para mostrar para vocês. Aqui no fundo, eu costumo colocar a minha identificação. Ó, a Alessandra Venâncio faz esses nomezinhos em o seu nome com telefone, em corinho, em tag de cortiça. E você pode colocar a sua identificação na caixa. É muito importante que você coloque identificação nos seus produtos que você vai vender para as suas clientes. Vou colocar aqui, ó. Depois aí eu coloco o pezinho. Ai, meu Deus. Ó. Ai, virei pra lá. Eita! Oh, meu Deus, como é que eu virei? Ó.
Deixa eu ver que horas são, gente. 3 minutinhos pra. Eu não tô conseguindo virar. Olha só, gente. Olha que linda. Aqui embaixo tem o nome. Eu vou colocar o pezinho. 200 compartilhamentos, 3 sorteios. Será que dá tempo, gente, da gente fazer o sorteio? A gente vai começar a live da Cris. O que vocês acham? Será que dá tempo? Vai começar a live da Cris. Vamos fazer rapidinho com o número? Dani, não vai atrapalhar? Não, não vai atrapalhar. Ó. Tira um print. Espera que meu cabelo tá hoje. Essa caixa foi uma moça que pediu. Eu vou fazer outra. Pronto, correio. Espera aí. Gente, ai, obrigada, Lê! Aqui sempre tem emoções, né? Era minha filha. Gente, eu vou fazer o seguinte: vocês concordam? Eu vou pegar o nome de cada uma que teve aqui, que compartilhou. Eu vou olhar a live, vou pôr o nome de todo mundo. Eu não vou esquecer. E aí eu faço o sorteio, 3 cursos. Pode ser? Pode. Ó. A minha filha! Pode ser? Concorda, Pri? Quem mais concorda? Obrigada, Solange. Tranquilo? Então tá, gente. Daí, quando tudo estiver prontinho, muito obrigada pelo carinho de vocês. Bora lá para a live da. A Júlia tá linda, né? É, a Rosana te conhece. Lembra que a Rosana ia lá no outro apartamento? Júlia tá aqui, tá? Oi, Zaneide, lindona! Tá bom, então vou fazer depois. Um beijo, gente. Bora lá pra Cristiane Moraes Artesanatos. É nóis! Obrigada, meninas. Lindas! Eu que agradeço. Liodete! Beijo! Sol, Motovani. Tchau, bora lá pra live dela. Beijo.